Gente, que lugar top é esse? Sabe onde fica? Passagem Molhada, em Conceição do Canindé, Piauí. Alguém conhece esse lugar? Olha que show de bola. Olha que lugar lindo. Para você vir com sua família, final de ano, nas férias. Gente, é muito lindo isso daí, né? Isso fica na nossa região do Piauí. Olha que legal. Muita gente aí, ó, curtindo, né? Legal mesmo, né? Muito bonito, vale a pena conhecer.